E o Café com TV já está de volta com a consultoria completa para o produtor rural no quadro Direto do Campo. E tá começando mais um Direto do Campo. Hoje a gente tá na fazenda Canto Alegre, em Coqueiral. Eu já tô aqui com o Alisson, com o PC. PC, me conta aqui que hoje o cenário tá diferente. O que são essas máquinas aqui? A gente está numa usina de processamento de café via onda e secagem, uma estrutura da Penagos Monte Alegre. E hoje a gente vai falar o quê? Da chegada do café até o produto final, que é o beneficiamento, né? 100% automatizado. Então, estou com o engenheiro Alisson aqui, que vai falar, comentar melhor sobre todo o processo, desde a chegada até o benefício. Alisson, e me conta aqui, como que é o processo, né? Desde a chegada do café até a finalização do lote? Primeiramente, né, o café vem da lavoura, né, conforme a gente viu nas imagens ali, ele passa por um equipamento que chama lavador de café. Nesse equipamento, há a separação de dois tipos de café, um café que boia e o café cereja verde. Isso é primordial para a qualidade do café, separação homogênea de lotes. Tem um equipamento de pré-limpeza onde a gente remove todas as impurezas que vêm do campo, desde folhas, gravetos. O café cereja verde é levado para os descascadores da Penagos, um descascador com o menor consumo de água possível do mercado, uma tecnologia que a gente chama de elastômero, que é uma tecnologia de uma borracha que não danifica nenhum grão de café maduro. Com essa separação, ele vem direto para os secadores aqui de café da unidade pós-colheita. Na separação também do lavador do café boia, há gerado dois tipos de cafés, que é o passa e o boinha. A gente separa eles em duas porções, com equipamento que chama-se peneirão. Esse café, ele vai direto para o terreiro. Um ponto diferencial na nossa usina de processamento, que é o café cereja descascado, após o seu processamento via úmido nos descascadores, ele não vai para o terreiro. Isso é um diferencial que nenhuma outra fazenda possui, ou numa tecnologia nova, onde aqui na fazenda, após a centrifugação do café, que é a retirada do excesso de água dele, ele já vem direto para o secador Eco Dryer da Penagos, um secador que tem um diferencial no mercado, onde a gente consegue secar o cereja descascado com 26 a 28 horas diretamente do processamento via onda. Ele não toca terreiro. E Alisson, qual que é a diferença, né, desse secador para os tradicionais que a gente tem no mercado? Hoje, o secador Eco Dryer, o seu diferencial está na sua qualidade de secagem. Hoje muito se fala no secador estático. O nosso é um secador semi-estático. O que isso significa? Ele começa a secagem, né, com a massa de grãos parada, e como ele é um secador 100% automatizado, a gente vem aqui na fazenda, programa a nossa receita, né, com o café que a gente quer. Em determinado tempo, o café é revolvido, né, é como se fosse feito o serviço de terreiro, né, de um revolvimento de terreiro, só que feito de uma maneira mais organizada, que não dá dano mecânico no grão. Com isso, a gente consegue obter uma melhora na qualidade do café secado. A gente consegue obter um grão secado com 26 horas. Revolvendo esse café, ele tem uma mistura mais homogênea de temperatura dentro da própria massa de grão. Ele é de fácil instalação, a gente só precisa de um chão plano para a instalação dele, e ele é de fácil operação. A montagem dele aqui na fazenda foi realizada em 3 dias, o secador Eco Dryer em todas as suas capacidades. Esse aqui, por exemplo, é o secador de um piso, né, que ele compreende a capacidade de 5 a 7.500 litros de café. E aqui também a gente tem a versão de 3 pisos, né, que corresponde a 15 mil litros. Né? Então a gente tem hoje o portfólio que atende tanto o pequeno, o médio e o grande produtor. E o produtor que quiser, né, fazer uma visita aqui na fazenda, conhecer um pouco mais do processo, o levantamento de algum projeto, é só entrar em contato conosco. Esse é mais um Direto do Campo que chega ao fim. Eu queria estar te agradecendo também, PC. Alisson, mais uma vez, obrigado. E pessoal, qualquer dúvida, se você quiser conhecer um pouco mais aqui dos secadores, é só procurar alguém da Penagos Monte Alegre ou então da Geagro. Direto do Campo. Oferecimento Geagro. Semeando qualidade.